Olá, nesse tutorial vamos aprender a duplicar recursos ou atividades na sua sala virtual, que é uma possibilidade que nós temos aqui, ativando a edição, e aí escolhemos qualquer recurso ou atividade, eu vou escolher aqui esse questionário e vou clicar em duplicar. Eu cliquei em duplicar, ele imediatamente surgiu aqui logo abaixo da atividade que eu dupliquei. E ele já vem com esse termo aqui copiado entre parênteses. Isso é muito útil para que eu consiga identificar qual que eu estou editando e qual que é o recurso ou a atividade original. Então, nesse caso aqui eu posso manter o recurso original, a atividade original e editar essa nova atividade que foi copiada. Para isso eu posso manter aqui ou eu posso já arrastar para o tópico que eu desejo. Muitas vezes o professor utiliza um enunciado com determinadas orientações para uma atividade, por exemplo, questionário, ele já coloca todas as regras, todo tipo de configuração, então ele pode aproveitar essa descrição para todos os seus questionários, por exemplo, e depois Acrescentar as questões ou as especificidades desse questionário. O mesmo vale para recurso. Uma questão muito útil nesse recurso de duplicar são os rótulos. Então, por exemplo, eu inseri um rótulo aqui na sala e eu já configurei ele para que ele não venha aqui com a marcação de conclusão, porque ele é só um rótulo. Então, eu já fiz todas as configurações. Então, eu vou duplicar. Quantas vezes eu vou precisar deste rótulo na sala? No caso do recurso ó, note que ele não tem, quando é um rótulo essa questão de vir com o copiado, ele fica prontamente aqui para eu mover para onde eu quiser. Então isso é muito útil também quando a gente faz uma configuração específica no recurso, e queremos que essa configuração se repita em todos eles, que é o caso aqui do rótulo. Então, por exemplo, eu já tinha configurado um rótulo e eu só dupliquei. Então, aqui eu quero colocar, eu quero dividir essas atividades, por exemplo, e aí eu vou usar esse rótulo aqui que eu dupliquei, movendo ele. Então, vejam que fica muito mais prático e mais rápido do que se eu fosse, então, fazer todo o procedimento de inserção desse rótulo. Então essa é uma dica tanto para atividades quanto para recursos e outros elementos visuais aqui que nós usamos os recursos como rótulo que é muito utilizado para melhorar o padrão visual aqui das nossas salas. Então essa foi a dica. Abraço!